no 4-2, então eu tô no 4-2 e vou direto um Rude. Sentinel 1243, Curitiba, Center, I'm in flight level 380. Here. Fish 15 heavy, Curitiba, I'm in flight level 400. Pronto, pode ser a ONU, ONU, TAN 3423. TAN 3423, autorizada, linha de cola, pistão 1, vento 150 graus, 079, Senegal 021. Decola no 1021, tá? 3433. Charlie Aguate, Corvo 2 Alfa 1 Leste. Corvo 2 Alfa 1 Leste. Kish 15, fly direct Uhud. Sky 651. 651, disregard. Kish 15, fly direct Uhud. Uniform Mike, Romy, Uniform Delta. No 206, Torre Palegre, no 8 décima 1. 181, voo no 206. Gol. Olho 456, mantém. Mantém. E uma boa, voo no 206, estabilizado, minha LS Zulu, da 1 no 1. Voo no 206, com a gente aproximação, guardando pista livre. Guarda pista livre, gol no 206. Protaxi, TAM 3165. 3165, táxi para o ponto 011, via Mike 4, Delta Bravo Juliette, reporte pronto. Mike 4, Delta Bravo Juliette, feliz de decolar de a partida, Charlie. Onde eu devolvo, viu? Pouso autorizado no 1, vento 1, 50 graus, 069, que negar no 021. 21, livre pouso na 1-1, gol no 206. Sou 3423, decolador 1-3, chame controle para Alegre, 1-201. 201, sou 3423. Controle para Alegre, 3423. 3423, contato radar sobre a via NIRT 2 Alfa, partiu nível de voo 350. Turbo 2 Alfa, transição Anler. Transponder 3304, frequência de controle para Alegre 1201. Protegimento correto, reporte para acionamento. Alegre, o azul 6048, puxa acionamento com o Romeu. 6048, autorizado, puxa acionamento, cauda, cabeceira no ONU, chamei pronto. Gente, autorizado, puxa acionamento, cauda para um do ONU. Azul 4850, chame Curitiba 126, décima 1, bom voo. Curitiba 126, décima 1, bom voo.
1-2-6-1-4-8-5-0. Autoriza approach Artif, TAN 3-4-2-3. TAN 3-4-2-3, sob vetor ação para prosseguir na subida, curva à esquerda para o A-0-5-0. Esquerda para o A-0-5-0, TAN 3-4-2-3. Afirmo, limite 3-0 milhas, quando na proa 050, suba sem restrições ao 350. 3-0 milhas de limite, na proa já 050, sobe ao 350, tá 3-4-2-3. Afirmo, aguarde uma proa mais à frente. Gente, tá 3-4-2-3. 9, mantém nível 3-7-0-4-8-0. Alinha e mantenha a partir da Charlie. Alinha e mantenha a partir da Charlie, 486. 4165, prossiga aguardando o ponto de espera da Charlie. Até o ponto de espera da Charlie, tá 3165. Cono 406, no solo 15, livrando pista esquerda, após taxi Delta Mike 4, posição 7. Delta Mike 4 para 7, voo no 406. Capalco 46. O Gol no 226 perdesse até o nível de voo no 70, devido ao tráfego na posição de 12 horas, ou no 8 milhas, mesmo rumo e destino, nível de voo no 60. Um Papa Alfa 46, o Gol no 226. Paciente, no 226, apresente uma palestra no 201, boa. 201, boa, beleza. Alegre, boa noite, Gol 226. Gol 226, boa noite, série de identificação, desceu até o nível de voo no 70. No 70, quando possível, para o Diogo Volve, 226. Autorizado, Diogo Volve. Diogo Volve autorizado, descendo para o 170, 226. Gol 226, informa o tráfego, posição de 12 horas, 15 milhas, passando no 60 em descida, Papa Alfa 46, mesmo rumo. Tô 3165, a linha aí mantém. A linha mantém, então, 3165. Pode estabilizado. Tá, Juliette. 651, traffic, 10 o'clock, 15 miles, south westbound, flight level 360, Bravo 738. Meia, passando 1500. Bruno 486, boa noite, contato radar, subo 370 sem restrições, passando no perfil lateral da Corgo 2 Alfa Equipe. 370 no perfil, gol 486. 0, qual Curitiba, 1284. 3165 autorizada a decolagem, vento 140 grau 099, que negar 1021. Livre decolagem, então 3165. Torre Porto Alegre, na escuta do azul 4181. Afirmo, boa noite. Boa noite, por gentileza, é possível passar uma DLA pra gente só para o próximos 45, por gentileza? Será coordenada, aguarde. Aguarda, azul 4181. Começa em decolado 219, chame controle para Alegre, 1201. 1201, tá 3165.
mais 4 ou 5 milhas. 45 milhas da matéria pro 3423. Afirmo, da presente, por gentileza, chame o mesmo em 128 decimal 45, um bom voo. 2845, graças. Tem risco, reporte para o TEC. Quatro, dois, três, subindo 350, mantendo a proa 050. 3423, centro Curitiba, submantém nível de voo 350, ainda sob vetoração na proa 050. Permanenha a proa 050 até atingir o nível de voo 350. Em caso de falha, ao atingir o nível de voo 350, se assume a navegação direto do golpe. Tá bom, 350, mantendo a proa até atingir o 350, aguardando a proa de asvão. 3423. No 226, desce até 140. 140, 226. Me pronto, taxa. Causa para 29, autorizado. Como na taxa, o 9053. November. Ok, pousando ao 35. Uma cadeira de rosa da Gol para passageiro 10 picadas. Mas ok, pousando ao 35 com uma Gol, passageiro 10 picadas. O uniforme November para na ponte 8, comando. Ele retorna a Curitiba, 21:20, local. Obrigado, até o solo. Obrigado. Azul 048, autorizada a linha de cola 11, vento 140 graus, menor que negão no 021. Autorizada a linha de cola 11, ajuste no 021, 2046. 26, afirmo, desça 4 mil pés, ajuste no 021. 4 mil pés, 021, 26. No 486, chame Curitiba no 2845. 2845, 486. Para Curitiba, boa noite, Gol 486, passo 70 para o 370. No 486, Curitiba, boa noite, subiu, mantém nível de voo 370, direto do Oscar, Delta Oscar, pelo botão uniforme. Passo para o 370. Direto DOCPO, solicito 410, Gol 1486. Bono 486 está autorizado, sub mantém nível de voo 410. 410, Gol 1486. O TAN 3423, TAN 3423, uma navegação foi direto às Gol, agora passado 4 milhas ao leste de Caxias do Sul. Na pro de às Gol. Subindo para o 350, TAN 3423. Alguma possibilidade de coordenar com o Chup? Inicialmente direto ao Asgol para sequenciamento do 3423. Mas para frente a gente está com coordenação nova. Obrigado. Zero. E se considera a restrição total para 052? É o.
aéreo confirme, mantém, cancela a restrição ao 052? Afirmo, suba sem restrições aos 390. Tem sem restrições, 390. Louro 226, Yogi Vulve está autorizado, LS Zulu da Pista Nono, reporte estabilizado. Yogi Vulve autorizado, LS Zulu Pista Nono, reporte estabilizado, 226. Hotel Lima sob sua responsabilidade, reporte pronto na tua. Sente. 3423, tráfego 11 horas 35 milhas com rumo oposto, nível de voo 340, Alfa 321 no companhia. É, bom pouso. Graças. Tá fazendo foco, Sérgio Leite, pouso autorizado no UNO. Ventura 50 graus, 069, que negar no 021. Autorizado pouso com o UNO, Foco Sérgio Leite, programando livrar a pista na TFC Foco. Gente, temos um táxi para aquilo. Tá, entendi. Vai livrar na sala. Azul 9052, por táxi. Azul 9052, táxi para o ponto de no UNO, via MAC 3 Bravo e LED, pode pronto. 845, então 3165, bom trabalho. Obrigada, bom voo. Juliette, se tiver condições, livrando direto na Taxi Charlie, então. Centro, boa noite, hotel 3165. 3165, Curitiba, boa noite, estou me mantendo de voo 350 sem restrições. Ok, 350, solicitar final 370, até 3165. Botar 3165, solicita o 370. Vamos entrar para solicitar no 370? Botar 3165. 3165 autorizado, se manter o 370. Beleza, obrigado. Aproximando o ponto espera da ONU, pronto. Sente azul 9052, mantenha. Mantenha 9052. Bravo, Charlie, Charlie, mantenha o ponto espera. B048, chame Curitiba no 2845. 2845, 6048. Você
Sierra Mike Lima Charlie, condições de voo direto para a Alfa 012? Afirmo. Ok, está autorizado, piloto Papa Serra 012, Papa Alfa 012, descida 2700 PS com ajuste no 021. Certo, 012, 2700. 4850, chama Curitiba 350. Nível de voo 310 em 5 minutos. Acerto. Gente, graças. 3424, Palegre 201. Traffic call em Curitiba, say again. Curitiba, go ahead. That's standby. São 3424, chama Palegre 201. 15903, read service 788, call Montevideo 1285, backup 1263, bye bye. Já temos o Fox Serra de Leite no solo 31, livrando a esquerda na Charlie. Esquerda na Charlie, Fox Serra de Leite. 24, boa noite, essa é a identificação dessa via, o 070. Desce via, 070. Gente, aguarde. Pega. 7,80 na chateada, enxerga fogo no prédio ali, Porto Alegre? Não, negativo. A decolagem, vento 150 graus, 069. Quinegal no 021. A União autorizou a decolagem, Quinegal no 021, azul 9052. 506, radar service terminated, contact Montevideo Center 1285, backup 1263, bye bye. 26, estabilizado, Zulu da 11. Foram 226, boa noite, continua a aproximação, aguardando pista livre, a aeronave alinhando para a decolagem. Agora tu tá livre, 8142, muda a frequência 1359. Dois vezes meio pouso autorizado. Pressão no 1, vento 150 graus, 059. Quinegal no 02. Livre pouso, pressão no 1, 021, ajuste 226. Azul 0052, decolado aos 34, chama controle Palegre no 201. Chama Palegre 201, boa. 9052. O 42 mantém a nível de voo 36. Boa noite, azul 9052, passando 1200. Na saída NIT 2 alto. Azul 9052, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível 390. Sem restrições para o 390, azul 9052. Quanto 925?
5, chame a torre em 1 no 8, décima 1 para a cópia e o pushback. Chamarei, obrigado. Boa noite, 4925 da Azul, informação Kilo, solicita autorização Campinas 390. 4925 aguarda a cópia, na escuta, programe NERT 2 Alfa Transição PEN. NERT 2 Alfa PEN, está aguardando. Controle o Mike Machale após o 02, está autorizado? Autorizado, chame estabilizado. Bem autorizado. Uma boa azul 2888 com aquilo, nível 390 para Guarulhos. Um pouquinho à sua esquerda permitiu o cruzamento do colega que está na Charlie. Cruzamento autorizado, prossiga aquilo, Lima Hotel por conta de risco. O porta livrando o hotel. Possível, vai cruzar aqui o livre hotel. Eu consegui funcionar levando hotel, graças. 1226, solo 36, livre à esquerda. Prossiga táxi na escuta. Delta Mike 4, posição 8. Gente, vendo a Eco, Delta Mike 4, posição 8, na sua escuta, 226. Alegre Boa, azul 2888 com aquilo, nível 390 para Guarulhos, por favor. Bom dia, 2888 Guarulhos, autorizada a rota do plano, nível de voo 390. Sobre via, NERT 2 Alfa, transição Artil, transponder 3340, controle 1201. Autorizado, Guarulhos, nível 390, rota conforme, decola 1-1, NERT 2 Alfa, transição Artil, nosso transponder 3340, controle 0201, o azul 2888. Correto, 2888, reporte, puxa estacionamento. Reportamento. Bravo Charlie Charlie, decolagem autorizada da pista no, na interseção, quilo, vento 140 graus 79. Está livre a decolagem, Papa Romeo, Bravo Charlie Charlie. 4925, cópia. As cópias, 4925. Pro 4925 Campinas, autorizada a rota do plano, nível de voo 390, até aqui PEN. Solicite futuras mudanças. A subida via, NERT 2 Alfa, transição tenso, transponder 3331, frequência do controle 120, décimo 1. Autorizado nível 390, até aqui PEN, conforme a rota do plano, decola NERT 2 Alfa Penso, transponder 3331, controle Palegre 201, azul 4925. Correto, azul 4925, reporte puxa acionamento. Guardarei. Machado, essa é 62 Curitiba, boa, mantém nível de voo 380, previsto do chefe 3 Alfa, pista no 1. Você copiou, Maikili Machado? Maikili Machado, Torre Porto Alegre, 118-1. 118-1. Controle Palegre, boa, Papa Romeo Bravo Charlie Charlie, Corbu 2 Alfa. Papa Romeo Bravo Charlie Charlie, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível 490. Mantém sem restrições até o nível 410. Bravo Charlie Charlie, muito grato. Pushback e acionamento. 4925 está autorizado, puxa acionamento, reporte táxi. Livre, puxa acionamento, 4925. Informa que a intenção é decolada Charlie, se é autorizado. Copiado. Copiado, boa noite. Boa noite, cara. 035, chama Curitiba 2695. Ali é o Bravo Charlie Charlie. Charlie, prossiga. Possibilidade, voar Corbu, por gentileza. O Bravo Charlie Charlie está autorizado a voar direto de Sukid. Direto Suk, de grato, Bravo Charlie Charlie. Retina 1243, rate of service terminated. Contact Montevideo Center 1285, backup 1263. Bye bye. Retina 1243,
Curitiba, boa noite. É o Azul 9052, atenção 9052, Centro Curitiba, uma boa. Submantém nível de voo 390. Era Azul 9052. Azul 9052, confirma se o senhor passa o nível de voo 300 em mais 8 minutos? Tá. Então, 3424, desça para 4 mil pés, o QNH 1021, autorizado LS Zulu da 11, chame estabilizado. Autorizado 4 mil pés, autorizado LS Zulu da 11, então 3424, estabilizado. Azul 300, Azul 900. Solos 41, livre na Kilo, taxi na escuta. Kilo Lima Hotel por conta e risco e reporta ao livrar ao hotel. Kilo Lima Hotel, reporta Lima no hotel, Mike Lima Hotel. Voo no 486, chama Curitiba no 284. Voo no 486, chama Curitiba na frequência 128, decimal 4. Curitiba, boa noite, contato radar, passou no código 3322. Ativo Gol 7693, é 3322, o código transponder, mantém a nível de voo 370. Romeu Bravo, Charlie, chame o Centro Curitiba, 2845. 2845, boa, Bravo, Charlie. Boa, Papa Romeu Bravo, Charlie, passo no 50 ao 410. Papa Romeo Bravo Charlie Charlie, Centro Curitiba, submantém nível de voo 410. 450 com sinal de estrela. Meu Bravo Charlie Charlie, aguarde. Papa Romeo Bravo Charlie Charlie, submantém nível de voo 450. Uniforme November, prossiga para Porto Alegre. Diagonal 39. 39, grata.
4925 para o táxi. 4925, táxi pela Mike 13, Charlie, reporta no ponto. Espera pronto, ajustado no 021. 621, ajuste, livre táxi, Mike 13, Charlie. Vai reportar pronto, 4925. Papa Romeu Serra Bravo Juliette, desci está autorizada até nível de voo 150. Torre Porto Alegre, 118-1. 118-1, tá 3424. Quanto espera da 11 na 78 Charlie? Pronto para decolagem. Fica autorizada a decolagem a partir da Charlie. Vento no 50 graus, 7 nós. Livre decolagem. Pista 11 a partir da Charlie. 4925 das 1. Porto Alegre, está 3424, Elete Zulu, pista 1. Está 3424, completa aproximação, aguarda a pista livre, a Airbus está prestes a iniciar a corrida. Aguardando a pista livre, está 3424. A Charlie já livrou o hotel? Calling Curitiba, say again. You know, 1252 Curitiba Center. Confirm your estimate time to Melo. Two 353 making flight level 330 report over Melo intersection. Pipa Alegre, o Azul 2888, posição meia dúzia, aproximamento na posição e posterior pushback. Azul 2888, aproximamento na posição, a coordenação é com o fiscal, reporte para o push. Entendi, a coordenação com o fiscal, reportando para o push, o Azul 2888. Pouso autorizado na pista 1 no vento, no 50 graus, 5 nós. Pouso autorizado a pista 1 no 3424. Azul 4925, decolou 49, controle 1201, bom voo. 01, tá logo, boa noite. 4925, boa noite, NIRT 2 Alfa, penso, passa 2500 para 1950. Azul 4925, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível 390. Sem restrições, 390, 4925, obrigado. 1259, I'm in flight level 360. Argentina 1259, or fly direct Uru, the intersection.
4407 no ideal de descida, está autorizado até nível de voo 110 via. Azul 4407, Santos. 4407, no ideal, desça até nível de voo 110 via. Linhas 424, solo 51, livre pista esquerda, ataque sem eco. Taxi na escuta Delta, Mike 4, posição 1-0. Esquerda na eco, Delta Mike 4, 1-0, SAM 3424. Quatro 4925, foi o que deu. Del, 4925. Guarda do Chevy 3 Alfa, pista 1-1. Azul 4407, chama o controle para Alegre, 120, décima 1, boa. Torre Palegre, o azul 2888, posição meia dúzia, acionado para o pushback. 2888, pushback, realize com a cauda para a 1-1, chame táxi. Cauda para a 1-1, chama o táxi, 2888. Flight level 330, squawk 3315. Azul 4407, desce mantendo verde voo 110, chama para Alegre 120, décima 1. 407. Alegre 1201. Desça via Star até o nível de voo 110. K3, Curitiba, go ahead. To the 783, climb into flight level 360.
4407 na escuta. 4407, vou Yogi Vuv, desça para 4000 PS, QNH 1021. Reto, 1021. Chama o centro Curitiba, 1261. Curitiba, boa noite, azul 4925. Curitiba, boa noite, submantém nível de voo 390. 95. Azul 2888, taxi pela Mike 4, Delta, Bravo Juliette. Repórter no ponto de espera pronto, ajustado no 021. 21 agora, Mike 4, Delta e Juliette, ponto de espera da mão, reportaremos pronto, Azul 2888. Now on 262, Curitiba Center, radar contact, meeting flight level 370, squawk 3337. Plano 2-3, autorizado para o estacionamento, reporte táxi. E aí, Palégio Azul 2888, próximo no ponto da espera da 1-1, está pronto. Azul 2888, autorizado a decolagem, partida Juliette, o vento 1-50 graus, meia dúzia de nós. Essa linha decola da 1-1, Juliette, Azul 2888. Oi, Porto Alegre, 2-5, Foxy Juliette, guarda de cópia, passa o fundo, programa NIRT 2 Alfa Nobel. Guarda cópia, NIRT 2 Alfa Nobel, Foxy Juliette. Torre Porto Alegre, boa noite, Azul 4181, na 4 Lima, autorização, pushback, acionamento. Azul 4181, autorizado, puxa acionamento, reporte táxi. Autorizado, puxa acionamento, reporte táxi, Azul 4181. Do Givuvi? Givuvi, descendo 4000, da 262. 20, décima 1. Boa, Papa Romeu, Serra Bravo, Juliette, transfere.
Serra Bravo Juliette na proa de Flores da Cunha, já pronto para modificação das regras? Gente, Serra Bravo Juliette, desça até o nível 070, reporte para modificação das regras de voo. Para modificação, Serra Bravo Juliette. 4181? Prossiga. Pushback, alguma instrução aqui para parar a aeronave ou a critério? Cauda para 1-1. Cauda 1-1, ok, o azul 4181. Azul 2888, decolou 02, chame o controle, 1201. 201, 2888, obrigado, boa noite. Fox Serra Juliette, cópia. Fox Serra Juliette. Papatango, Fox Trot Serra Juliette, autorizado para fundo direto, nível 120. Sabizia, NIRT 2, Alfa, transição Nobel, transponder 3371. Frequência do controle 120, décima 1. Autorizado para fundo direto, papatango, plano, nível 120. Decola da 1 do NIRT 2, Alfa, Nobel, transponder 3371, controle 201, Fox Serra Juliette. Correto, Fox Serra Juliette, reporte pronto para o acionamento e... Confirma o hangar que está para cá? Estará para acionamento na aerojet. Copia. O controle teria o azul 2888, solicita voar a posição Artil. Mantém a saída? Tem a saída, 2888. Juliette, acionamento do seu critério, reporte táxi. Reporta para táxi. Azul 4181. Azul 4181, táxi pela Mike 3, Bravo Juliette, reporta no ponto de espera pronto, QNH no 021. Mike 3, Bravo Juliette, reporta pronto ponto de espera, o ajuste no 021, Azul 4181. Pronto, táxi, Fox Serra Juliette. Fox Serra Juliette, táxi no Hotel Lima por conta de risco, reporte ingressando na táxi Aquilo. Hotel Lima por conta de risco, reportará na Aquilo, Fox Serra Juliette. Primary 125.75, one Chile 783. Frequency 125.75. Serra Bravo Juliette, visual com a cidade de Flores da Cunha, passando 100 em descida, solicitar mudança de regra para visual, cancela IFR e descida para altitude de tráfego. O Serra Bravo Juliette, com o instrumento cancelado ao 0006,
Está autorizado descida até 6.500 pés, abaixo está critério QNH em Porto Alegre para referência no 021. Ciente no 021 em Palegre, Serra Bravo Juliette, descida para descida de Tafo, Flores da Cunha. O Serra Bravo Juliette tem estimado de pouso Flores da Cunha? Afirmo, está estimando pouso ao 0015. Está previsto Florianópolis, é a Utibes 2 Alfa, e estão no 4. Estão no 4. Já deflagem pistão no 1, azul 4181. Vidal 128.5, backup 126.3, bye-bye. 1828, descida autorizada via Star, nível de voo 1110. Se a Juliette mantém a ponta de espera daquilo. Pronto, ponto de espera da Charlie. 213, a linha mantém a partir da Charlie. A linha mantém a partir da Charlie, gol no 213. A partir de qualquer 4407 autorizado, o ILS Zulu da 111, chame estabilizado. Estabilizado no Zulu da 111, azul 4407. Serra Bravo Juliette, serviço radar encerrado, autorizado a troca de frequência para coordenação local. Boa noite. Boa noite. Caxias do Sul, Papa Romeu, Serra Bravo Juliette, aproximando o setor November F para Flores da Cunha, passando 6.500 pés, de tempo de tráfego de trás, estima mais 5 minutos para Flores da Cunha, coordenou Serra Bravo Juliette. 21, 4.000 sem restrições. Após vagão, autorizaria direto ao Givove? Aguarde, ainda mantém a chegada. Perdão. Controle Ipa Alegre, azul 4181, boa noite. Azul 4181, boa noite, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível 300. Sobe sem restrições, o nível de voo 300, azul 4181. Está um pouquinho atrasado, quando possível uma proa mais à frente. O 4181, após cruzar o nível 100, autorizado Nobel. Após o nível de voo 100, voa Nobel, azul 4181. Autorizado decolagem, piso no 1, vento 1, 40 graus, 5 nós. Decolagem da 1, 1, Goro 2, 1, 3. Exato, 1, 1, 1, 3, 1, 6, 2. A Juliette ali mantém a pistão no 1. Ali mantém o 1, posso fazer.
2888, Curitiba 1261. 261, boa. Boa. Azul 4181, autorizado Nobel. Direto Nobel, Azul 4. Azul 4407, Torre Porto Alegre, 1181. Utilizou, Azul 4407, 1181, Jamaica. Gol 1828, autorizado Ogivuvi. Ogivuvi, 1822. Torre Porto Alegre, Gol 2103. Gono 2-3, contato radar na decolagem, suba sem restrições para o nível 390. Restrições nível 390, Gono 2-3. 7693 para a descida. Vai. Firma o tráfego para a descida, Gol 7693. Afirma. Gol 7693, desça via estar, nível de voo 150. 150, Gol 7693 de vista. The Sky 633, climb and maintain flight level 360. Ou melhor, uma boa noite. O posto autorizado na pista 9, vento 140 graus, 5 nós. Fox Serra Juliette, decolou o Zuno 3, chama o controle, 1201, bom voo. Controle 201, Fox Serra Juliette, grato, bom trabalho. Porto Alegre, muito boa noite, vou botar com Fox Serra Juliette. O Fox Serra Juliette, prossiga. Decolado, com referência possível, esquerda, direto, destino. Juliette, negativo ainda o contato radar, a saída nicho 2 Alfa Nobel, suba para o nível 120, aguardando contato radar. Nicho 2 Alfa Nobel, subindo para o 120, aguardando contato, Juliette. Fox Serra Juliette, contato radar estabelecido, ainda mantém o perfil da saída para evitar a aproximação de Porto Alegre, assim que possível eu vou direto para o fundo. Mantém o perfil, Juliette. Serra Bravo Juliette, prossiga.
Contato com a pista fluida da Cunha devido ao nevoeiro, está remetendo em ascensão para 6.500 pés. Solicita mudança de regra e alternado para Serra Brava Papa Alfa. Gente, o Serra Brava Juliette, suba ainda mantendo referências visuais com terreno até o 060 e vou na proa de Ogivuvi, assim que possível. Due to traffic, climb and maintain flight level 300. 4, 5 Romeu. Gente, Torre Porto Alegre, 118-1. Na guarda de coordenação, setor adjacente. Centro Curitiba, azul 4181, passo nível de voo 202, sobe ao 300. Por favor, sube e mantém nível de voo 300 na proa de Joba. Paulo 0120. 5811 em São Paulo 0120. Uma boa viagem a todos e até a próxima, comando. Dois. Uma boa noite, pouso autorizado na pista 1-1, vento no 50 graus, 7-9. Pouso 1-1, 3-1-6-2. Tente. Fox Serra Juliette autorizado direto para o fundo. Direto para o fundo, Fox Serra Juliette direto. Fox Serra Juliette, quando possível, seu estimado de pouso. Estima pouso 0048, Fox Serra Juliette. Tente 0048. Voo no 828, autorizado LS Zulu, pistão no 1, chame estabilizado. Estabilizado, LS Zulu 11, acusaria estabilizado, 828. Voo no 213, chame o centro Curitiba, 1-2845. Curitiba 2845, voo no 213. Delta, Brasilete, Bato, geral. Uma boa, sub mantém nível de voo 390. Zero final, voo 203. Realizado voo no 203, sub mantém nível de voo 370. Sub mantém nível 370, voo 203. Do Mike Ferrari. Sky 633, climb in flight level 340. A escuta do Mike Serra. China 1259, pitch frequency 135.9. 259. 1252, pitch frequency 126.1. 1261, Argentina 1262, thank you. 33, climb, maintain flight level 360. Argentina 1262 on 1261. 26,
1259, mantém flight level 360. We maintain 370, we have 370, Argentina 1262. Zero. Argentina 1262, readability 3, speech frequency 12845. Okay, switching to 12815, Argentina 1262. Decimal 45. Curitiba Centro, Argentina 1262, boa noite, flight level 370. Argentina 1262, maintain flight level 370. We'll maintain 370, Argentina 1262. Do 4181, tráfego superado, mantém nível de voo 340. Juliette, qual o POB e o estimado de pouso? POB 04, estimado de pouso. 4925, centro? Gol 7693, chama Florianópolis, 11965. Uhum. 248, mantém nível de voo 380, aguarda a Buchef 3 Alfa da 11. Boa noite, o voo 1828, final de 9 milhas, estabilizado em LS Zulu. Buenas, Gono 828, pouso autorizado, estão no Uno, vento Uno 50 graus, meia dúzia de nós. Me pouso no Uno, 1828.
Negativo 2888, chama Curitiba 1350. Serra Bravo, Juliette, também deu a descida. Desça para 4.000 pés, o QNH 1021, autorizado LS Zulu. Pistão no 1, chame estabilizado. 1021, vai chamar estabilizado, tá? Autorizado LS Zulu da pistão no 1, Serra Bravo, Juliette. Solo 30, livre na eco esquerda, taxi na escuta Delta, Mike 4, posição 5, Lima. Gente, esquerda, eco, Delta, Mike 4, posição 5, Lima. Ou no 828 na sua escuta. Graças, boa noite. Olá. Torre Alegre, uma boa, gol 1839. 08 para pushback acionamento. 1839 autorizado, pushback acionamento. Calda para 1-1, reporte de táxi. Autorizado pushback acionamento, calda para 1-1, reporte de táxi, igual 1839. 1828, para permitir o pushback do colega, o senhor vai pela Mike 3, ok? Delta Mike 3, 5 Lima. Delta Mike 3 para a 5 Lima, ou 1828.
Fox Serra Juliette, serviço radar encerrado, chame o centro Curitiba, 1359. Curitiba 359, Fox Serra Juliette, direto para o comando. Era critério com o fim de pouso 0048. Tio nível de voo 120 era critério, pouso 0048, e só 627 milhas em contato do lateral fundo. Nossa, aqui pela Mike 4 Delta Bravo Juliette, reporta no ponto de espera, pronto. NH 1021. Comigo 21, Mike 4 Delta Bravo Juliette, reporta no ponto de espera, pronto. Gol 1231. Quem chama Mota Alegre? Posso, horário 2934. EXA Fox 2934. Uma boa noite a todos e até a próxima. Boa noite, bom trabalho. Pega uma próxima manobra, será que não deu pra mim? Massa. Terra Brava Juliette, Torre Porto Alegre, 118-1. 118-1, boa fada. Boa noite, Reginaldo, mandamento decolar, 118-1. Torre Porto
Porto Alegre, Atena 3425, puxa acionamento na 1-0. Atena 3425, está autorizado, puxa acionamento, reporte táxi. Autorizado, puxa acionamento, chamará táxi, Atena 3425. Parece de boa, Papa Romeu, Serra Bravo, Juliette. Está estabilizado o ILS do Lula, da pista 1. Papa Romeu, Serra Bravo, Juliette, continue na aproximação, aguarda a pista livre. Continue na aproximação, aguarda a pista livre, Serra Bravo, Juliette. Was to Argentina 1252. Argentina 1252. Contact Curitiba, um frequency 135.0.